no canal de bagunça e hoje vamos mostrar a geladeira comedida. Aí aqui ó, frutas, os ovos, igual. Agora vamos começar a botar as coisas. Está vazio. Vamos botar as frutas aqui. Vamos colocar abacaxi, morango, playboy. Já estão enchendo, agora vamos colocar nas prateleiras. Aí vai ficar bem bonitinho, né, gente? Vai dizendo as frutas. Kiwi, melão, banana, kiwi, uva, laranja, outra banana. Vamos abrir aqui em cima, aí tem outro espaço.